Pessoal, aí sim, brincada de drone aqui no... Qual que é o nome desse morro aqui? No... É da Sabesp, né? Eles conhecem como... É o Morro da Sabesp, né? Morro da Sabesp, mas tem um outro nome mesmo. É o nome próprio. Mas você filma, você vai e filma as pedras lá embaixo ou não? Não. Ou você não filma, você só, aqui é uma só área, brinca? Essa área aqui é uma área que passa avião, helicóptero. Ah, tá. Eu procuro fazer uma área... Ah, tá. Rápido, não, mas eu falo ali pela beirada, você não... Vou já. Ah, tá. Aí ficam as imagens show, né?